E de repente bateu o medo de falar em público? Isso é a solução. Isso, treinamento de produções, curso de treinamento de oratória, técnica para falar em público, além de profissionais para locuções em geral. Isso, treinamento de produções. Entre em contato. Telefone WhatsApp 98122-2344. Na hora de construir ou reformar, não quebre a cabeça por aí. Venha para Tangará Materiais para Construção. São 15 anos de tradição, confiança, um melhor atendimento. Básico ou acabamento. Tangará Materiais para Construção. Elétrica, hidráulica, as melhores marcas que você procura. Tangará Materiais para Construção. Fone 34 anos e 340. Estamos aqui, sintonizados com vocês, sintonizados com a gente pela vida, a gente está aqui.